そう。やっ。Não. Comprei, mandei comprar os pães para delas. Batata de batata. Comprei para delas. E se eu falar. Quem falou? Aí vai. Tá muito bonita, né? É, vai, mas que tá com é tempo de fumar. Não, ela falou que ia fermentar o trem. Um dia eles deram um pouco de vizinho também. General Mendes, lá pertinho do estádio Pedro Alves Nascimento, e o telefone é o 9.